Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Bruno. Estamos aqui para continuar o nosso modo carreira jogador. Pessoal, como estão vocês, mano? Hoje vai ter o finalzinho da liga. Um jogo que falta, né? A gente não vai conseguir pegar mais o líder, que é a Roma. Mas temos a final da Copa Nazionale também na sequência. Beleza? Então vamos lá. Salve aí para o Alfeu Silva, Tesouro Clash, Thiago Reis, Lucas Chuang, The Bird, Avi, Diniz, OVI, Diniz, não sei, Cibele Cristina, Liu Ken, Jean Carlos, Kailan Ramos, Vitor Guilherme, Vitor Pro, Cláudia, sejam todos muito bem-vindos. Eu já vou mostrar aqui para vocês como que tá a coisa aqui para quem não tá acompanhando muito. Quem puder deixar aquele joinha, eu agradeço bastante. A gente deve ter mais ou menos umas 2 horas de live por aí. Então já fiquem ligeiros aí que a live será um pouco mais curta do que o normal. Eu já coloquei aqui no Twitter, no Facebook pra galera chegar aí na live. Salve para o Albert Marx. Eu preciso colocar o temporizador novamente aqui, né? Nos comentários, que eu sempre esqueço disso. Que aí fica mais fácil de organizar tudo, né? Salve para o Paulo Ricardo, Igor Cardoso, Vinícius Oliveira. Olha só, pessoal. Aqui é a liga, né? Que a gente não consegue mais pegar o primeiro colocado. Salve para o Kevin Splay, Iago Silva. Olha só, a gente pode chegar no máximo a 83 pontos. A Roma já tem 84. Então a gente não chega na primeira colocação mais. Foi um vacilo na reta final. A gente tava na liderança ontem na live. Empatamos 0x0 com a Lazio. A Roma passou, e aí nesse jogo da Lazio eu fiquei suspenso porque eu tomei um amarelo. E aí não joguei contra o Udinese, perdemos a simulação para o Udinese. Aí a gente perdeu o campeonato de vez, cara. Foi ali que escapou o campeonato. Salve para o Bruno Mourão, que também está na live. Flash Games, João Victor, Marques 10. Sejam todos bem-vindos aí. Se possível, deixem aquele joinha que me ajuda muito. Soltei 2 vídeos hoje lá no primeiro canal. Um primeiro vídeo foi do Eu Jogava, um joguinho do PlayStation 1 muito bacana. E depois saiu a final da Copa da Bélgica. Dei uma olhada lá depois, que vale bastante a pena. Sem mais enrolações, vamos jogar aqui a última partida da liga. Eu não vou simular porque eu não gosto de simular. E eu quero fazer mais gols aqui para ser cada vez mais artilheiro da parada. Certo? Então vamos lá, bota o uniforme 2 pros caras. Zizal chegou a 92 de overall na live de ontem. Então tá ficando cabuloso, menino Zizal. Salve para o Marcos Paulo, QWE123, João Vitor Pires, Beisola Gamer, Natael Bertoldi. Não vou sair da Inter, pretendo ser capitão, cara. Essa é a meta, virar capitão da Internazionale. Essa é a nossa meta, cara. E eu acho que vai rolar. Eu espero muito, acredito demais. Salve para o Gabriel Oliveira. The Bird, tente não dar spoilers, cara. Apesar que já deu um puta spoiler ali, mas enfim, né? Oi, pessoal, aqui quem fala é Thiago Leifert. Estou Vitor ao Pro, a lado do gente tem grande craque 27 Sérgio gols na Mendes. liga. Fala, Thiagão, galera. É um prazer estar aqui com vocês para mais esse espetáculo do futebol. Vou A pular isso aqui porque Inter não buscou interessa essa personalidade introdução, né? fora de casa na última rodada. Vamos lá. Beliscou uma vitória importante enfrentando o Crotone. Torino. O time está voando e Vamos mostrou pegar isso o na time do vitória por 3 a 0. Para Crotone. mim é favoritíssimo para ganhar hoje de novo. Veltman, Medel. A arrancada é boa e pode Ó, que ser beleza. perigosa. Ah, puta fogueira, mano. Perisic. Ó, passei, filhão. Ajeitou pra nós, ó. Shane. Cara, foi ligeiro, Perdeu a mano. posse de Eu bola. só ia sair do maluco ali e já bater. A defesa apareceu.
Fala aí, João Roveder, beleza, cara? Fala aí, Kevin Hidelk, acho que é isso. Vanega. Candreva. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola meio forçada, mas vai dar certo, hein? Que ajeitado, hein? Ah, mano. Devia ter trabalhado melhor ali, cara. Dava até pra puxar melhor, mano. Olha, se eu puxo pra cima, acho que o cara passava lotado. O cara nem bloqueia, quase, né? O cara quase nem bloqueia, né? Escalante! Você tá com calor? Porque aqui eu estou comendo sorvete de flocos, Kevin's Play. Tá calor, cara. Tá calor sim, velho. Mas teve dias piores já. Fala aí, Davi Pagani. Salve, cara. PSG contratando merda já, tipo o Draxler. Ô, louco, o Draxler é bom, um bom jogador, cara. Pra quem contratou Cavani, velho. Que vier lucro. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Ah, mano. Ah, eu tava vendo ontem os êxitos depois da live. Se eu fizer mais um gol de perna canhota, eu ganho a terceira estrela de perna ruim. Então tamo lá. 29 gols eu tenho de perna esquerda. Tem que fazer mais um. Foi nada. Ah, gente. Na onde, rapaz? Só deu um empurrãozinho ali. Fala aí, Felipe Dutra, canal do Riam, Fanático Games. Sejam bem-vindos, caras. Temos a final depois dessa partida aqui, pessoal. Com quantos gols você pretende encerrar essa liga? O máximo que der. Tô com 27. Se der pra fazer 30, é nóis. Passar de 30, melhor ainda. Fala aí, Kailan Ramos. Se você sente calor morando em São Paulo, imagina eu em Fortaleza. Eu nem quero imaginar, velho. Apesar que eu gosto bastante de calor, mano. Eu prefiro mais calor do que frio, cara. Mas o problema aqui, às vezes, é o calor e o tempo sem vento, né? Muito abafado. Tem lugares que às vezes é quente, mas tem vento, então não fica tão quente assim. Fala aí, Lucas Souza. Salve, cara. Aí a defesa agradece e sai jogando. Ai, ai, ai. Tá impedido ali, mano. O louco, cara, saiu do impedimento pra participar, velho. O bom nesse FIFA aqui é que eu não volto pra área. Quando é escanteio, como em todos os FIFAs, eu ficava na primeira trave ali. Pelo menos nesse FIFA aqui não. O cara já fica no ataque já. Nossa, o cara quase saiu com bola ali, mano. A bola rebateu nele antes de sair. Eles querem jogo rápido, lateral cobrado. Tem que acelerar o jogo mesmo, Thiago. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Tô vendo que a gente vai acabar tomando um gol, mano. Fala aí, José Gabriel, beleza, cara? Shane. Bora, vamos lá. Muito forçado, velho. Ganhou a dividida. O cara nem espera eu chegar, mano. Veltman. Medel. Banega. É muito passe e nenhuma objetividade. Belíssima enfiada de bola. O time toca a bola com paciência. Aí é nóis, hein? Ah, o malucão tá foda ali, velho. Pensei em chutar colocado, depois achei que dava pra invadir, cara. 2 horas de live, Gabriel Oliveira. A gente vai até umas 6h30 aí, cara. Candreva. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Olha o cruzamento. Precisa acertar uns cruzamentos, cara, pra ganhar uns êxitos. Não tá muito difícil, não. Vai ter que acertar os cruzamentos, né? Matou a defesa. Veio o chute. Segura o goleiro. Fala aí, Ronald Jr., beleza, cara? Deu de cabeça, achou o companheiro. Tá aí a Inter vindo pro campo de ataque. Pior que o cara tem uma dificuldade pra dominar uma bola, que eu vou te falar, velho. Com 99 de controle de bola, né? Detalhe. Fala aí, Will Burnie, beleza, cara? Medel.
Recebeu de volta. Perisic. O time da Internacional cresceu, velho. O vacilo foi perder muito ponto no começo da liga. Senão a gente tinha ganhado isso aí. Tá aí a Inter armando a jogada ofensiva. Era no outro cara, velho. E o outro time já tá com a posse de bola. Chega na dividida. Quanto tempo de live? Pouco mais de 15 minutos, cara. É o primeiro jogo da live ainda. Rapaz do céu! Eu apertei pra dar bote e Banega chutou pro gol. Olha que roupa horrorosa, velho. Eu apertei pra dar bote e aí ele entendeu que era pra finalizar, mas o Banega chutou bem até, cara. Fala aí, 4Gamers Brasil! Fala aí, João Pedro Dantas, beleza, cara? China já levou o Marinho. Eu vi a entrevista do Marinho hoje. O cara tava falando, parecia que era o Pelé que tava saindo do Brasil aqui. Meu Deus, mano. Shane. A arrancada é boa. Falta marcada. Vai vir cartão? Fala aí, Márcia Gomes. Seja bem-vinda. Amarelinha ali, ó. Cartão amarelo. Precisa tomar mais cuidado agora, hein? Amigão, aqui no FIFA deu esse tipo de carrinho aí. É pedir pro juiz marcar falta. Tenta trair um time no modo carreira mais pra frente. Como assim, cara? Vamos tentar um cruzamento aqui. Tem boas chances de dar errado. Tô falando. Primeiro que os caras já não correm, né? Pra marca que eu tento jogar. E outra que os caras não saem do chão também pra cabeça. Desarme feito. Fala aí, Lewandowski. Fala aí, tiro onda, beleza, mano? Chegou mais cedo hoje na live, cara. Banega. O time toca a bola, não se precipita. Bolão, hein? Bolão. Bola enfiada com categoria. Ah, achei que ia no esquema pro Banega, velho. Entregou pro zagueiro. Ah, cara, achei que ia no esquema só pra chutar, velho. E a melhor defesa do campeonato vai ser... Um uniforme bizarro do goleiro, parece uma abelha, realmente, cara. Fala aí, Rodrigo Pequenessa. A Inter de Milão vai fazer uma substituição. Tá valendo, começa a etapa final. Vamos lá, mano. Chegar com moral nessa final, apesar que a gente já ganhou do Torino, já tá com moral, né? A gente ganhou na Liga de 3-0 do Torino, a gente vai catar eles na final da Copa, né? Mas seria bom já vir com vitória, né? Devolveu rapidinho. Vamos ficar de olho nesse ataque. Desarme. Contei feito. Demais o passe, ainda horroroso na hora de tocar. Vamos que é nóis. Shane. O cara tá lentão, ó. Tá aprendendo demais. Tem dificuldade bola, pra virar o corpo, mano. Olha isso, cara. Meu Deus do céu, feito. Mano. Como assim, velho? Que o cara tem, velho. Fala aí, Ghost. Salve, cara. Fala aí, Tite BR. Não sei se é bem assim que se fala, né? E deu pra ouvir aqui que o time da casa vai mexer no time. Se ninguém chegar, meu... Algum jogador vai aposentar nesse final de temporada? Eu acho que tem algum sim, cara. Nossa, velho. Que boa bola no pé do companheiro. Banega é como o Candreva. Controlando é bom, porém no modo jogador é horroroso. Não, o Banega melhorou, cara. Ele tava bem pior antes. Cruzamento veio no Mas o Candreva não tem muito o que fazer, não. O overall dele já tá muito ruim aqui. Então já não tem muito o que fazer com ele, cara. O Banega ainda rende alguma coisa. Ganha a dividida. Opa, eles já perderam a bola.
Ah, não O consegui técnico já conversa esticar. ali com alguém, o time visitante vai Caramba, mexer. mano. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Falei, Arthur Bola pra Brito, fora, time salve, inimigo. mano. O cara não conseguiu catar, não, velho. O PSG nunca vai vencer a Champions assim. Nathael Bertoldi. Brozovic. Tá aí a Inter vindo pro campo de ataque. Vamos lá, cadê aquele cruzamentinho? Bola passada pro lado. Olha a bola Ó, na no área. capricho, hein, João Mário? Só fazer. Brozovic cabelo cabeceando ainda. Pra fazer, mano. Temos 24 anos aqui no jogo, João Roveda. Olha. O cara foi ladrão ali, né? Porque o cruzamento era pro João Mário, que por sinal não ia cabecear pelo jeito. Tá com um cara que queria dominar no peito ali. Ele tá com 92 de overall, Davi Pagani. Perdeu a posse de bola. O negócio é acertar uns cruzamentos, mano. A ideia era boa. Passe ruim, lateral pro adversário. O negócio é acertar uns cruzamentos e dar umas assistências também. Na hora que ia tocar, cadê o carrinho? Inclusive, com essa assistência, é bem possível que eu tenha se isolado se preparando para entrar no time da casa, na lista de assistência lá. Tá sem marcação, ó, bolão, hein? Vai avançando. Esse tipo de troca ó, de novo. Só ah, muito fechado agora. Restam 20 minutos de futebol por aqui. O negócio não é muito cruzar, não, cara, mas tentando variar um pouco até para ganhar êxito também. Porque tem bastante êxito de lançamento, cruzamento. Números praticamente iguais na posse de bola. Tem ninguém sobrando em campo, não. Bom pro jogo, Thiago. Fala aí, Pedro Duarte, Mr. Game, Igor, sejam bem-vindos. A final da Copa Nacional é depois dessa partida aqui, pessoal. Pra quem tá chegando agora aí. A arrancada é boa e pode ser. Essa aqui é a primeira partida da live, a última da liga. E aí a temporada vai virar depois da Copa, né? É muito passe e nenhuma objetividade. Perdeu a bola nessa dividida. E eles já recuperaram a bola bem rápido e estão tentando reagir. Vamos, vamos, vamos. Linda. Ah, perna curta, velho. Nenhum problema pro goleiro. Que perninha curta, mano. Será que chega 93 hoje? Muito difícil, cara. Tem que fazer muito êxito. Porque tá no comecinho do 92. Nessa dividida, a bola sobrou. Fazer muita coisa, cara. O apito final vai se aproximando e nada tá definido por aqui. Vamos passar em branco, pelo jeito. Ó, não deu nada, cara. Como assim? Beleza de bola enfiada. Fala aí, William Marques. Salve, cara. Olha lá o gol dos caras. Olha o gol dos caras. Fala aí, João Vitor Gamer. Primeiro jogo, cara, da live. Olha aí, bobeira, mano. Fazia tempo que a gente não tomava esses empates depois dos 80, né? Fazia tempo, cara. Agora vai pro desespero. Essa bola tá pipocando na canela também, que eu vou te falar. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Cruzou. E a zaga corta o cruzamento sem problema. Shen. Não. Se faz, já ganhava um êxito, cara. De canhota, mano. Olha. A bola não pegou direção, só subiu. Fala aí, Tesouro Clash. Beleza, mano. Cruzou. Cruzamento perigosíssimo. Só que pegou a defesa bem posicionada. Fala aí, Leonardo D'Artora. Beleza, rapaz? Seja bem-vindo. Vamos, vamos. Linda, isso aí. Murilho. Murilho já começou a ir pro ataque e já começa a desandar. Apesar que o Murilho, contrariando tudo, ele faz umas jogadas, né?
Ó, tô falando, ele acerta umas jogadas, ó. Eu tô falando que o cara é estranho. O cara é um zagueiro, mas ele acerta umas jogadas, cara. Ele já fez uns gols aí, já. Quando dá esse desespero de jogar todos ao ataque, o Murilo já fez umas jogadinhas, já. Voltou a tradição dos 80 minutos? Espero que não, cara. Espero que não. E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo. Aí, o controle desligou do nada, tá vendo? Com certeza, Thiagão. Tá lá, mano. Finalzinho, no último suspiro, cara. Nunca critiquei esses caras, velho. Isso é louco. E terminou o jogo, Caio. Terminou também a temporada. Acabou a temporada. O cara me abraçando aí, mano. Prazer trabalhar ao seu lado, né? O jogo sempre, cara. O tempo passa rápido pra você, cara. O tempo voa. E a melhor defesa do campeonato. Ó, o Murilo aí. Mais uma vitória pro time em casa. Teve a melhor defesa da liga, né? Uma assistência, pelo menos. Tá pensando em sair da Inter de Milão na próxima janela? Rama louco. Não, cara. Eu quero virar capitão do time. Pra isso temos que ficar algum tempo aqui. Essa é a segunda temporada que se encerra aqui. Você vê só Perisic fazendo gol, hein, cara. Quem diria, velho. Melhor goleiro do torneio, Handanovic, que na verdade é o menos vazado, né? Ele coloca como melhor goleiro, mas é o menos vazado, que a gente tem a melhor defesa, então obviamente o melhor goleiro é o Handanovic. Zizals, 27 gols, a gente não fez nenhum nesse último jogo. Olha só, time do campeonato. O incrível é que supostamente o melhor goleiro é o Handanovic, né? Mas ele não tá na seleção do campeonato, aí você vê que o bagulho é nojento, né? Tem o Murillo no time. Tem o Montoya. Chegou, acho que já... Não lembro se ele chegou no começo ou no metade da temporada. Zizal não podia faltar. É, tem algumas peças ali, cara. A Roma, que foi campeã, também tem. O Emerson e o Paredes. É, tá um time bem razoável. Só o goleiro ali que eu não concordo, né? Tinha que ser o nosso goleiro. Bizarro, né? Fala aí, Michel Vitorino. Beleza, mano? Melhor jogador da competição. Olha lá o Zizal. De novo, hein? Segundo ano seguido que eu consigo ser o melhor jogador e artilheiro. Na temporada passada eu fui artilheiro, melhor jogador da liga e o melhor jogador da temporada. Dessa vez eu peguei assistência também, eu acho. Apesar de não aparecer ali. A não ser que o cara tenha me passado no último jogo. Ah, pior que passou, não. Não, aqui é a Copa. Não, não passou não. Eu levei a assistência também, ó. 11 assistências com essa, com esse cruzamento aí. Eu isolei no final ali. Fui pra 11. 27 gols. Acho que vai aparecer os prêmios ali. Acho que não cabe nem na tela, mano. É tanto prêmio que não cabe nem no negócio. Tem que ir no clube aqui. Ó, melhor goleiro nosso. Artilheiro. Melhor jogador. Assistência não aparece. Não sei se vai aparecer ainda. É estranho. Fala aí, Marcos Alves. Beleza, rapaz? Vamos salvar aqui. Vamos avançar mais um pouco. Vamos ver se atualiza alguma coisa aqui. Não, tá na mesma ainda. Seleção da semana. Tô na seleção da semana. Melhor time do campeonato, já mostrei. Isso aqui também. Enfim, eu acho que ainda vai aparecer mais coisas. Você acha que algum time brasileiro ganha Libertadores? Ah, chance sempre tem, né, velho? Se os caras não meter a mão, né, nos brasileiros, dá pra ganhar. Se os caras não passar a mão, né? O que acha do Conca no Flamengo? Eu falei ontem muito disso, cara. Se ele não tiver zoado, né, não tiver podre e não for muito caro, vem pra ajudar, né? Agora atualizou algumas coisas, ó. Melhor jogador da competição.
Essa aqui é Euroleague. Euroleague a gente não disputou. A gente disputou a Champions e caiu bem lá no começo, nas oitavas, né? Quem ganhou a Euro foi o Barcelona. Neymar se machucou. Esperei a notícia da assistência, mas acho que não vai vir não, mano. Tem mania de ir pra lá, não tem nada a ver. Murilo tá querendo sair aqui, talvez, ó. É estranho, não aparece nenhuma notícia da assistência, mas eu consegui ir em primeiro também. Mano, isso aqui, esse treino aqui já tá inútil, ó. Porque tá 99 as duas barras. E não chega até 100. Ele marca ali, mas não dá pra chegar até 100. Então vamos substituir por alguma outra coisa aqui. Bom, treinamento de pênalti é interessante, porque o cara é horroroso de pênalti. Apesar que não é nem culpa tanto do jogador, é mais do próprio FIFA mesmo, né? Às vezes o cara tem habilidade razoável, mas chega na hora, o goleirão cata, né? Tem muito o que treinar aqui, cara. Vou colocar esse aqui. Acho que o Santos ganha essa Libertadores. Gabriel Oliveira. Será, rapaz? O pessoal tá empolgado com o Palmeiras aí. Tá, agora é a final, ó. Agora sim, mano. Bom, vou botar o uniforme 1 nos caras, não vai dar conflito nenhum. Ó, Lafon. O cara pegou realmente a posição ali, mano. Handanovic não joga mais, velho. Quem faz gol beija na night. Quem faz assistência não beija. Pedro Duarte. Última vez que jogou o modo manager, dia 30. Faz tempo. Não, cara, nem tanto, velho. Já fiquei mais tempo sem jogar. É que tem muito vídeo gravado. Então tem que soltar nos vídeos. Caio Ribeiro, é dia de final da Copa Nacional e você já jogou uma. Conta aí como foi. Na minha época, a final tinha ida e volta, Thiagão. Eu tava no Fala aí, ar, Vinícius podia. Oliveira, beleza, mano? Aí, desliguei o controle. Aí. Encostei a parte de trás da No bateria, primeiro da jogo, pilha aqui. mas perdeu o segundo e Hora de perdemos imitar, Zizal. consequentemente Vamos o lá, título Enzo, quem para sabe, o né? poderoso Vicenza. Vicenza? É brincadeira. Que fase. Vamos tentar a Expectativa mitagem, de né, bom cara? jogo. Internazionale e Torino. A Inter não deu sopa pro azar dentro de casa na rodada passada. Uma pena Garantiu não ganhar a a liga. A gente ia vitória ganhar o enfrentando o Lugano. bicampeonato, né? Porque a Mais do gente que o ganhou na resultado, temporada pois a passada. organização Uma do time bobeira no preocupa finalzinho ali. todo mundo. Hoje é dia de jogar por outra vitória. E todos os olhos estão em cima dessa fera aí, ó. Não se assusta na frente do gol. É um artilheiro nato. O Caio Palmeiras vai Ribeiro ser igual o anunciou Cruzeiro, que monta o timaço, no mais jogo pipoca na de hoje você vai liberta. me cornetar dizendo que eu tô em cima do Será? muro, Thiagão, mas são O time elencos do muito Palmeiras tá bom, né, parecidos. cara, Acho que mas não tem favorito perdeu o hoje. Gabriel aí, Essa que é uma peça vantagem é bem sem dúvida. fundamental, né? Não tô. E tá aí o Compensação time da também trouxe caras, Internazionale. né? O time chega organizado Fala aí, com Enzo forte estilo, Gamer, você com perdeu a última partida ofensivo da e liga, sabor cara. popular nos últimos anos, né? Muito usado pelo Jusen Juan Mourinho. Ele foi campeão europeu com a Inter jogando desse jeito. Era o Milito enfiado e o Eto'o, Snyder e Pandev chegando por trás. E essa é a escalação do Marcos time para Alves, só hoje. não assisti a sua live O porque time vai a jogar minha com internet 4-3-3, era uma com todos merda, bem agora tá abertos e os melhor. atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar o jogo. Vamos lá, vamos ver o Claro, time dos caras ele que vai pode pressionar fazer aí, né? bastante a saída Na de liga a bola gente do Vicenza. atropelou, foi 3-0 agora. É um outro jogo, né? Vamos lá. E começa a partida. Vamos ver como os times se Essa Copa a gente comportam nesses perdeu na outra primeiros temporada, né? minutos de jogo, Thiago. Hora de ganhar, velho. Ganha a Louco, já pegaram primeira. sem bola ali, Gizão. Sanduíche no cara e ninguém rouba, velho. Vai pintar ataque perigoso.
Sempre quando é mata-mata, a CPU joga diferente, né, mano? É outra pegada. Fala aí, Máscara BR, beleza? O Keno vai se dar bem no Palmeiras? Eu acho que sim, cara. Ele parece ser bom jogador, velho. Uma interceptação na hora Vamos certa, a lá, pressão vamos era lá. grande. Até Os onde do vai F. com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Taxides. Era boa, cara. Perdeu a posse de bola. Manido, o cara não virar o Defesa corpo, apareceu velho. bem. Ah, mano. Perisic. Tá aí a Inter armando a jogada ofensiva. Ozdoer. Ele foi perfeito na roubada de bola. Quase, quase entregou. Arremesso lateral. Tá perto Ah, o da linha Gabriel de Jesus tem fundo. que repor o Gabriel volante. Eu gosto dele, mas 15 milhões aí já é muito. João Maia. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Louco, mano. É falta, o pessoal pegando pesado no Mata-mata time costuma ter inverso. bastante momentum. É, pois é, né, mano? Tá ligado já, né? Fala aí, Pimentel. Antes mesmo do replay, já tinha dado pra ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. Não faz muito Vamos sentido dar um arriscar, né? cartão Vamos assim, ver né, Thiagão? o que pode Tem rolar que ir pro aqui. árbitro marcar falta, não tem jeito. Ótimo Olha movimento o do tanto de força goleiro que eu pra coloquei e não bloquear passa essa da barreira, jogada. mano. É muito A absurdo Inter na hora de do jogo novo com a a bola cobrança de pra falta, área. cara. Nem da barreira passou. Tentou arriscar, acertou o zagueiro. Vamos, perto o goleiro aí, cara. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Bora, João Mário. Pra cima dele, velho. Forçou demais, que Cruzou é isso? mal e deu na mão do goleiro. Não levou perigo. Boa. Dividida e a bola tá solta. Tá aí a Inter Aqui, ó. vindo pro campo de ataque. Saiu a conclusão. Pegou na defesa. Nem comento isso aí. Se passar dali, E é geralmente é isso. uma bola boa, cara. Se passar, né? Andrea Belotti. A bola vai indo de pé em pé. Ganha apoio por ali. Já pode soltar a bola. Desarme feito. Que bolão, mano. Você é louco. Shane. Não fiz uma boa escolha, mano. Devia ter tentado outra coisa ali. Jansson. Chegou Ó, firme a como assim? defesa. Benassi. O Vamos time lá, cara, roda a sem dar bola agora mole, em velho. busca de espaço. 3-0 Inter de Milão, hat-trick do Saiu da linha Zizal. de fundo e o goleiro tem um tiro Será? de meta para Não cobrar. sei se vai ser tão fácil assim não, cara. Fala aí, co-op player, beleza? Chegou na hora boa, velho. Chegou na final. Ozdoer. João Mário tá com espaço ali, cara. Dividida e a bola tá solta. Aí ele se livrou da bola, né? Pedi erradas. Tá sem marcação e ele vai avançando. Boa chegada da zaga. Perisic. Me foda deixar espaço Ozdoer. na zaga dos caras. E ele se manda pro ataque com a bola. Que visão de jogo. Ó, linda jogada. Ah, na hora do Subiu na raça chute, pra afastar mano. o perigo. E Achei que o aí? juizão ia marcar ali, velho. Taxides. Uma tabelinha das antigas. É muito passe e nenhuma objetividade. Boa. Dividida e a bola ficou livrinha ali.
Os caras se batendo ali, mano. A bola bem rápido, estão tentando reagir. Shen. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ah. Opa, eles já perderam a bola. Não consigo passar, mano. Boa. Vamos, João Mário. Vamos, velho. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Caramba, cara. Silva. Cara, muito fraco no corpo, velho. Passe precipitado por ali. Bola passada pro lado. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Osdoé. Dividida e a bola tá solta. Então, uma hora vai sobrar uma bola aqui, velho. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Bola pro gol. E dava pra ter batido melhor do que isso. É uma dessa que eu tô procurando. Uma dessa aí, velho. Fala aí, Gabriel Zueiro. Salve, cara. Fala aí, Gustavo FTS. Você perdeu só um jogo, cara. E começa o segundo tempo aqui no Estádio Olímpico de Roma. Vamos, mano. Vamos lá, velho. Que dominada. Você atrasou toda a jogada, cara. Shen. Osdoé. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Não. Achei que o cara ia na onda, mano. Vê quantas horas você tem de FIFA 17. Se eu não me engano, é 270 horas, cara. Perisic. A jogada saiu. Puta, essa eu nem pedi, mano. Ficou um pouco abaixo do que a gente espera dele no jogo, né, Caio? Eu particularmente esperava um pouco mais dele. Pra que correr igual um doido? Não tem nenhuma chance de gol até agora. Tá sendo presa fácil pra defesa adversária. Vai pra cima do Zizar, foda, olha lá! Sorte que o cara é horroroso, né? Meu Deus, velho. Fala aí, fodão gamer! Enquanto isso, Corinthians com Paulo Roberto. É isso aí, cara. Grande craque do futebol mundial aí. E assim que a bola parar, quem não conhece Paulo Roberto, mano? E vai mudar um pouquinho o jeitão de jogar. Jogador da Inter fez falta mesmo, tá certo, professor? Que loucura, velho. Precisava fazer o gol do título, hein? Tá se poupando ali, né, velho? Desarme feito. Vamos lá, vamos lá. Perisic. Eles perdem a bola. Valeu o esforço pra fazer o corte. Sem cagada, mano. Corte feito. Mandar o goleiro dar bicão, senão vai dar bosta. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. E agora a bola mudou de lado. Essa mania do cara sair correndo, cara. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Opa, eles já perderam a bola. Ah, aí sacaneou todo mundo. Tinha eu e o cara passando, olha, deu certo ainda. Vai, filhão, é pênalti. Meu Deus, que improvável essa jogada, cara. Olha o que o cara fez, ele foi passando. Os caras foram indo. O maluco só deu aquele calço. Meu Deus, e vai sobrar pra quem definir? Quem é o cara das bolas paradas? Vai sair o Miranchuk. Vai entrar o Brozovic.
Vamos lá, Zizal, é agora, hein? Joga pra mim, Zizal. Hashtag. É agora, cara. Menino Zizal, treinou pra isso. Treinei assim, bati assim, hein? Vamos lá. Mostra que você não treme, Zizal. Mostra que você não treme, Zizal! Pois é. Eu achei que ele foi um pouco Deu a displicente, lógica. Thiago. Como já era esperado. Acertou o canto, Acabou. catou. Não Tudo se adianta, velho. precipita. Desisto de fazer gol de punch nesse FIFA. Shane. Eu Bateu gosto de fazer gol direto. de fora da área. Pressão é Ah! grande em busca do gol de desempate. Quase! Mano, é mais fácil fazer gol de fora da área do que de pênalti nesse jogo, cara. Na moral, velho. Não vai! Não tem, cara. Não tem conversa, velho. Nunca na história um goleiro defendeu tanto pênalti como nesse jogo. Diego Reyes. Não tem choro. O cara cata mesmo, velho. E tem um jogador ali preparado para entrar, Caio. Vai ser bom pro time ganhar um jogador descansado, Thiago. Mas vamos lá, a gente vai fazer o gol da vitória ainda, cara. O goleiro cata demais, é Perisic. muito absurdo, velho. Não tenho o que falar, cara, na moral. Ótima troca de passes. Olha Vamos só, ver aqui, ó. rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Vem aqui, ó. Shane. Ah, O time mano. pelo menos está Pô, já insatisfeito tá com o na hora, ataque. velho. Está Ô, louco, difícil como conseguir gol. assim? Pô, essa aí tem que entrar, cara. Já tô vendo, os caras dão um ataque é gol. Já tô vendo isso aí já. Mano, já era pra ter uns 30 êxitos de pênalti. O tanto de gol que eu já perdi de pênalti. Andrea Belotti. Era pra ter todos os êxitos já. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Os números de posse de bola mostram equilíbrio, Caio. E é exatamente o que a Ah, gente está baniga em campo, medindo. hein, mano. Um jogo muito equilibrado, não tem ninguém superior em campo. Logo mais vai ter substituição por Pra aqui. que ir pra frente Assim assim? que o Já era pra árbitro puxar, autorizar, a mano. troca vai ser efetuada. Vamos. São só mais 15 Boa. minutos de bola rolando por aqui. Ah, não Leve saiu o vida. drible, mano. Ia dar aquela jogadinha na canela, velho. Baselli. Vai chegando Olha lá. bonito, vai de cabeça erguida. Olha lá. Shane. Olha, não tem mais ninguém, velho. Só que o cara é um lixo, porque é o Murilho. E a O que o cara defesa vai fazer fazendo no uma festa. ataque, mano? Por quê, velho? Nossa, agrediu o goleiro ali. Brozovic. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ah, Tentou o passe, mano. entregou de graça para a Ai, ai, defesa. agora a casa caiu. Agora a casa caiu gostoso. Nossa, sorte que o cara Deu puxou muito sorte. pro lado, velho do Pegou o céu. goleiro para segurar o empate no Eu tô vendo placar. isso aí. E Se não esse fizer, vai foi tomar, muito mano. Porque difícil de ele correr meteu o atrás do zagueiro no goleiro, hein? ataque. Foi E uma cada defesa contra-ataque é um enorme para o desespero. goleirão. Não sei pra que E ele isso, se velho. manda para o ataque com a bola. Dividida e a Vamos, bola está Baniga. solta. Opa, ele Olha o já Murilo perdeu lá, a bola. perdidão lá. Mano, vai pra zaga, Penal, sim. cara. Você não tá ajudando em Então, nada. mais espaço na Tá lateral. chegando O os 80, cruzamento já passou passa dos pela 80, né? defesa. Fala aí, Cristiano Deller. Alteração em andamento. Eu tô vendo já, Se mano. ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Ou faz ou toma, cara. Linda, é agora, hein? Shane. Ai, Por óbvio, ganha fora. O cartãozinho vermelho esse é só corpo a exagero corpo na que eu não idade. ganho uma. Olha, olha o desespero que o cara tá, mano. Tá mandando todo mundo pro ataque, velho. Ganhou a dividida. Vamos, trava os caras aí, velho. É nóis, ó. Achei que tinha pegado no pé do cara Tem ali. bastante jogo ainda. 3 minutos de acréscimo. Prorrogação, mano. Ou toma agora ou é prorrogação. Vai, brinca mais, zagueiro. Isso, vai. Brozovic. Ozdoer. É a última Aí a bola, Inter cara. Ah, vem erra esse jogando para passe não, ataque. velho. O juizão Erra encontra esse no meio do passe lance. Deveria ter não. perna para jogar prorrogação. Fala aí, detonado Star. O negócio tá dramático, cara.
Perdi um pênalti, agora pegou, né? Melhor dizendo, porque tá catando toda hora, né? Vem Zizar, substituição, hein? chassi de frango. Vamos lá, eu boto fé que aqui a gente ganha, cara. A bola já está rolando na prorrogação. É para definir. Nossa, o cara morreu mesmo. O Falta cara quebrou o pescoço ali, velho. claríssima. Tem que sair cartão aí. Olha o tanto que o time tá ofensivo, velho. Sou o último homem ali. Aí depois Tá aí a perde o entrada jogo, de não uma sabe por jogada quê, né? ofensiva. Ganha Manda o de time primeira. inteiro pra área, pra que isso, Opa, mano? eles já perderam a bola. Murilo já é atacante. Pegou só a bola, segue o Caramba, jogo. velho. Diego Reyes. Olha o João Mário, FIFA 14 ali. Baselli. Bruno Pérez. Vamos, velho. Tem que fazer Vamos logo ficar esse de olho gol. nesse ataque. Troca Se de não vai passe dar ruim. direto. Uma hora vai Rodrigues sobrar, acabou cara. Porque atacando tá na toda frente hora do com um a banco. menos na zaga. Porque o Murilo é atacante. Tirou atacante. Tá uma formação muito louca, mano. Tá basicamente com O quatro juiz caras. está Levou no dando braço. mão. Não Tá adianta com quatro reclamar. O time do atacantes juiz estava bem praticamente. posicionado. Mano, toca essa bola. Toca. Não dá balão na área, filhão. Que. Olha que Tá sem cacete de marcação, passe. ele vai avançando. Na hora que eu girei, o Banega atrapalhou. Belíssima enfiada de bola. Pega o Zizal aí. Pega o Zizal aí, parceiro. É gol do título, mano. A não ser que os caras empatem relâmpago, como toda hora acontece, né? Tava na hora já, cê é louco. Não era pra ser um jogo equilibrado, Caio Ribeiro? Era sim, mas não é o que a gente tá vendo em campo, Thiagão. Praticamente só um time ataca. E esse gol era uma questão de tempo. Tá o lá, mano. time abre o placar na prorrogação. A vitória tá Fala aí, Irving Johnson, beleza, cara? Vazelli. Johnson. Vamos lá, mano. Silva. Fecha esse time aí, cara. Estão Pelo amor de tocando Deus, muito bem a bola. Ele fica com a bola na linha lateral. O lance pode ser perigoso. Olha, olha lá o tanto de cara solto na área. Tomamos. Vai empatar o jogo. Nossa, mito, Lafon. Cê é louco, velho. Se o empate não sair agora, o cara nem mitou. Olha esse volei na cara ali, na pequena área, velho. Raspou no cabelo do maluco. Vamos, tira daí, velho. E ele deu um burro na bola e tirou de lá. Vai que é nóis, vai que é nóis. Ah, como assim, cara? Abriu o Ah, jogo na velho. lateral. Vai, vai, foi nada. Foi, o professor apitou e foi nada, gente. Não cabe esse primeiro tempo aí. A defesa tava ligada, levou a melhor. Nossa, cresce no infinito. O jogo não acaba nunca, cara. Pode ser perigosa. Cruzamento feito. Quem dá 3 minutos no, na prorrogação, Pega velho? O goleirão. Defesa firme. Fala aí, João Arthur. Salve, cara. E pior que não tirou o Murilo do ataque mesmo, se pá, velho. Vamos lá. Desta novela. Começa o segundo tempo da prorrogação. O cara tem que vir pra cima, né? Boa troca de passes. Vamos, devolve Eles ali. Tocaram tanto Que a isso, bola, cara? O adversário adivinhou o que ia acontecer. O Murilo não tem posição, mano. O cara tá em todo lado, velho. Não, o cara tá no ataque de novo. Olha ele lá. E ele se manda Ah, pro como assim, cara? Olha lá. O cara tá mais centroavante que eu. Perdeu a posse de bola. Olha ele aí, ó. Vamos, filhão. Vamos, velho. Vamos matar esse jogo. Ninguém chegou, ele vai embora. Vamos matar esse jogo, parceiro. Acabou, mano. Pode apitar, Gizão. Acabou. Pra que segurar vantagem? O time vai fazendo um atrás do outro. Fala aí, Keniel Trindade, beleza? Thiago Reis. É campeão, velho. Pode trazer já. Já pode começar a gravar o nome.
Fala aí, João Vitor Gamer, Climan Gamer, salve, cara. Fala aí, Matheus Nascimento. O time tá extremamente ofensivo ainda, mano. Silva. E aí, pessoal, tudo bem? Salve, cara. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Acabou, velho. Esqueça. Bruno Pérez. Se o cara fizer 3 gols aí, eu paro, mano. Saiu a conclusão. Pega na zaga. Faltam só 7 minutos. Parece que o tempo passa mais depressa na prorrogação. Você tá de ponta direita no bagulho. Osdoé. Vai pintando uma boa jogada. Eu acho que cabe mais, hein. Chega, ah, a bola dá uma escapada no final. Que defesa. Vamos. No finalzinho a bola deu escapada, cara. Nossa, mano. Reyes. Não era uma bola fácil, mas ele conseguiu afastar. Vamos lá, pode vir aqui, ó. Shen. Olha que boa chance. Pega esse 3x0 aí, hat-trick do Zizal, parceiro. Teve alguém aí que cantou que ia ser hat-trick do Zizal. Só que ninguém esperava que ia ser na prorrogação, né? Acabou, velho. Perdeu o pênalti, mas fez 3, tá bom, né? O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Bruno Pérez. Notinha 10 para fechar bem. Fala aí, Felipe Silva. Salve, cara. Acréscimo é o que quer a arbitragem. Vamos lá, pessoal. 100 likes, eu acredito, hein, mano. Aí ele se livrou da bola, né? Deu nem tempo, ia tentar puxar outro contra-ataque. Ele acabou, velho. Só entrega, mano. Só entrega. Só joga contra time morto? Como assim, cara? Já ganhamos Champions League aqui, rapaz. Tá tirando o Zizal, velho? Enquanto isso, você vê os campeões se confraternizando. Sabendo do tamanho. Pelo menos um caneco, né? A gente ganhou aquela Copa de. No torneio de verão, não lembro se a gente ganhou. Mas pelo menos um torneio a gente garantiu aqui. E agora chegou a hora de receber a taça. Ó, Murilo que vai levantar. Pódio, tratamento de título grande, hein? Fogos, papel picado. Muitas câmeras. Grande MC Livinho, cara. 3 gols na final. Os jogadores. Mano, o pênalti nesse FIFA tá triste, cara. Pegam na taça. O goleiro tá catando demais. É absurdo. Colocar uma conquista no currículo, independentemente do tamanho. Dá alegria pra torcida. Tá absurdo o pênalti, mano. Vai ter live de modo carreira treinador? Vai, só não sei quando. Fala aí, canal Halls, vai pra Chape. Impossível, cara. Jamais vai aparecer uma proposta da Chapecoense. Zizal tem que ter uma estátua na China. Ah, certamente já tá sendo construída, né? Falta só ganhar alguma competição com a com a China, né? A Copa do Mundo, quem sabe, né? Fala aí, Fernando, beleza, mano? Até o título veio, a abraçadeira não. A abraçadeira é mais difícil, né, cara? Porque você não tenta jogar o modo competitivo do jogo? Como assim, cara? Fala aí, Portal Games. Tá lá, ó, todo lado da taça, mano. Eu tô sentindo que a abraçadeira tá perto, ó. A gente tá cada vez mais perto da taça, cara. Tô sentindo, velho. 3 gols na final, que é isso, hein? Que é isso, hein? Só não ganhamos a liga, infelizmente, né, cara? Olha só, melhor jogador da competição, Copa Nacional, tinha que ser o Zizal, né, velho?
Três gols na final, não tinha como não ser o cara, né? Fala aí, Ítalo Moreira, salve, mano. Então vamos treinar o cara, né? Fala aí, David Vinícius, a abraçadeira vai chegar, cara. Uma hora vai chegar, velho. Melhor jogador da competição Champions foi o Niang. Meu Deus do céu, velho. Manchester United que eliminou a gente acabou ganhando a Champions, ó. Então a gente foi eliminado pelo campeão. Serve de consolo aí, ó. Fala aí, João Pedro Games. Você acha que se o Potker vir para o Corinthians, o Nenê também vem? Mas qual que é a ligação dos caras? Não sei. O Potker acho que ainda é do Braga, na verdade. Ele só tá emprestado no Brasil aqui. Você pretende sair do Sporting no modo treinador? Por enquanto não, cara. Tá, não tem nenhuma notícia nova por enquanto. Bom, já que acabou as competições, vamos ver o que que deu aqui. Ó, na artilharia da liga a gente pegou 27 gols e na assistência também fiquei em primeiro. Essa Supercopa aqui, a Lazio certamente ganhou, eu não lembro quem enfrentou quem. Eu acho que a gente perdeu pra Lazio, se eu não tiver enganado. Copa Nacional foi artilheiro, mas não consegui ganhar nos passes, né? Copa Internacional Europeia foi artilheiro e também fui o cara da assistência, dividindo com alguns caras ali. Copa da Europa, o Bayern ganhou. Champions League, o artilheiro foi o Niang, mano. 12 gols, velho. Por isso que ele foi o melhor da competição e o Dele Alli foi o cara do passe. Mas eles não ganharam a competição, né? E na Euro, o artilheiro foi o Ninkovic. Meu Deus, mano. A eliminatória asiática fui o artilheiro. Mas não fui os caras do cara do passe. Não dei nenhum passe, né? Deixa eu ver quem ganhou o quê aqui. A gente ficou em segundo na liga. Bem na frente da Lazio, né? Ó, falei, a gente perdeu a Supercopa pra Lazio. A gente vai disputar de novo na próxima temporada essa Supercopa, porque a gente ganhou a Copa, né? A gente vai pegar a Roma. Ó, a Copa Nacional a gente ganhou a Copa da pré-temporada lá. Copa de Verão, né? João Vitor Gamer, você foi revelado pelo Internacional e a gente começou a série no Almeria, né? Olha, eles ganharam do Tottenham na final, 3-2. Zizal tem 24 anos aqui, pessoal. E na Euro, o Barcelona bateu o Arsenal. Isso aqui tá mais com cara de final de Champions do que a final da Champions, na verdade, né? Parece que tá invertido as Copas, né? Porque Arsenal e Barcelona numa final de Euro, bem bizarro, né? Não tenho paciência para jogar modo jogador. Realmente tem que ter saco, cara. Eu já falei várias vezes isso. Tem que ter muito saco, velho. Olha só, resumo da temporada. A única coisa que eu não consegui foi as finalizações ali, a porcentagem. Fiz só 14% de finalizações convertidas. Fala aí, Matheus 17, beleza, cara? Bom, não sei se tem mais notícias aqui. É, eu não fui o jogador da temporada, pelo jeito, não. Senão já teria aparecido alguma coisa. Eu acho que não, né?
Os treinamentos praticamente já não dá mais nada, velho. Fala aí, Alex Grespan. Você perdeu dois jogos, cara. Ah, agora sim, melhor jogador do ano. Ah, Zizal, como não? Como não? De novo, cara. Dessa vez foi mais prêmios, ó. Artilheiro da Liga. Artilheiro da Eliminatória Asiática. Artilheiro da Copa de Verão. Assistente da Copa de Verão. Assistente da Liga. Artilheiro da Copa Nazionale. E o melhor jogador da temporada. E o melhor jogador da competição também da Copa Nazionale. E também da Liga, né? Nossa, 9 prêmios. Meu Deus, cara. 9 prêmios, mano. Numa temporada só, individual. O cara tá cabuloso mesmo, hein? Tá louco, cara. Bom, não tem mais nada pra mostrar, vamos virar. E aqui vai mostrar o que eu já tinha mostrado lá, né? O objetivo era fazer 23 gols, eu fiz 27. É só a finalização que não deu. 9 prêmios individuais, menino Zizal, cara. A abraçadeira vai vir, mano. Tá perto, cara. Lembrando que a live vai ficar gravada, pessoal. Tem mais ou menos uma hora de live ainda. Vamos ver o que, que vai rolar aqui. Certamente vai começar o torneio de verão. Ítalo Moreira, no treino de ouro o jogador tem mais chances de evoluir mais rápido? Supostamente sim, mas... eu não sei, cara. Aquelas notas que aparecem no treino também não tem muito a ver, não. É tudo meio bizarro. Tem que derrotar a Roma agora, né, Gabriel? Vamos lá, né? A gente ganhou da Roma na Liga. Mas a gente vacilou muito no começo e depois na reta final também. Dois jogos ali que foram cruciais. Que a gente empatou um e perdeu o outro na simulação. Foi ali que escapou. Tá, temos aqui. É praticamente a mesma coisa, ó. 8 assistências, que é um objetivo meio difícil, mas eu consegui na temporada passada. 8.3 aumentou um pouquinho. 28% de finalizações e 23 gols. Isso aqui é a mesma coisa. Não sei porque parece duas vezes. Bom, vamos colocar os treinos de novo. Isso é coisa chata também no FIFA, né, mano? Vendo o negócio já importado, a temporada passada você tem que pôr de novo, nos mesmos treinamentos. Sendo que não mudou nada, né, cara? Finalização mesmo tá 99, já não tem nem o que mexer mais. Conca no Flamengo, se tiver bem, é um bom reforço, cara. É o que eu falei, velho. Vamos ver. O cara não tiver podre. Olha só, torneio de verão já tá cascudo, mano. E é no Japão. Ó, Sanfrecce Hiroshima, Atlético de Madrid, Bayern de Munique, o grupo. Grupo B, Everton, Liverpool, Red Diamond e o Barcelona. Só time cabuloso, velho. E é no Japão, porque tem dois times japoneses ali. Com certeza é no Japão. Olha só, nossa tabela. Temos isso aqui pra jogar e depois temos a Roma aqui, ó. Vai sair da Inter, Luiz Lima? Não, a gente vai virar capitão, cara. Fala aí, Vitor Araújo. A gente vai virar capitão, parceiro. Medel já tá na hora de aposentar, mano. Meu Deus, sai do jogo, velho. Vai embora, some, cara.
Medel, Handanovic, esses caras já podem dar linha já, mano. Candreva, Perisic, Banega também. Tem que renovar esse time aí, cara. Será que chega 99 de overall? É possível, né, cara? Fala aí, Vini BR, salve, mano. Seis a seis contra a Bélgica no FIFA 15 foi monstro, né, cara? Bélgica sempre dando trabalho. Vai rolar a bola na fase de Vamos lá, não grupos. É vamos que enrolar você muito, não não. Vamos perde logo direto, até nada. porque nem Fala tem aí, muita introdução esse Caio. campeonato aqui, né? Fala, Tiagão. Olha, ninguém quer perder pontos hoje. Eu É imagino dois times um grupo brigando pela difícil, um vitória campeonato desde o complicado, começo. né? E tá aí o time da Internazionale. O esquema de hoje é o Achei que o cara ia 4-3-3 cair, velho. defensivo. Vamos escutar a análise do Caio Se ele Ribeiro. passa ali, já Bom ia esquema chutar. para jogar num ritmo intenso desde o primeiro minuto. Os volantes protegem a zaga Esse e os drible também acho que é o dois mais mais inútil que tem no avançados se FIFA, mano. movimentam bastante. Eu gosto desse 4-2-3-1, sim, Thiago. Ah, sai daí, velho. Esse é o elenco do Atlético de Exalta na Madrid para fome, hein? hoje. O time vem armadinho sem. Passei o É primeiro, o outro beliscou. falta. O pessoal pegando pesado nos primeiros minutos. Vamos lá, só cruzou, mano. E a zaga Ah, corta o velho. cruzamento sem Gol de problema. cabeça é muito raro, só fiz dois na carreira inteira, mano. Pegou a bola de volta. Thomas. E foi dois gols de posicionamento, né? Que a bola veio no esquema, não foi nem ganhando do marcador. Virada de jogo. Versálico. O juiz viu a Ficar ligeiro falta, pra não mas ficar não levantou suspenso árbitro. aqui nesse Ele tipo de tá certo. campeonato. Quanto mais o jogo correr, Porque melhor é. dependendo da simulação, Ele vocês estão matou bem a ligados, né? bola. Se livrou da marcação. Versálico. Thomas. Vamos ficar de olho nesse ataque. Desarme feito. Ó, que Olha a bolão, só linda. faz, Banega. Banega. Que É gol. passe, mano, só faz, velho. Treina a cobrança de falta. Já tô treinando. Só que, né, no papel não tá tão ruim. Só que na prática é uma bosta. Você vir alguma proposta, você vai? Não. Eu quero a braçadeira, cara. 96 de overall com 23 anos. Você acha possível chegar a 99? Com certeza, cara. Tá bem Vai possível, velho. pintar ataque perigoso. O cara, mano. Saiu a conclusão. Sorte que Que o outro perigo estragou a essa jogada e não vai dar a falta. disputa da trave. Bola aérea nesse FIFA, os caras não vão na bola, tá Montoya. tenso. É, eu sofro bastante também. O cara não sobe, às vezes ele Banega. quer matar no peito, cara. Não sei se é eu que não sei Uma cabecear. tabelinha das Ou se é o jogo mesmo. antigas. O cara muitas vezes quer matar no peito, cara. Você quebra o botão e ele não sobe. Chain. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Ô, juizão, marca umas Chega na faltas aí, velho. dividida. Fala aí, Jackson 5, beleza, mano? Isso mesmo, levou vantagem. Vantagem Jackson 5 ou bem Jackson 5, observada né? Não pela sei. arbitragem. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. E a bola muda de dono. Medel. Candreva. Esse torneio de verão provavelmente vai usar os caras mais antigos do time, né? Por isso que tá o Medel em campo aí. Porque já não é mais titular, não. Shane. O time roda a bola no ataque, tá em busca de espaço. Chance perigosa. Caixa. E tá dentro da caixinha. Aqui, ó. Só vai baixando a poeira aí, velho. Golaço, Thiago. Uma troca consciente de passes até o jogador Fala aí, ficar Lucas parado. Furtado, salve, mano. E ele Pedro bateu com desvio na Magalhães, cabeça. Gabriel Azevedo. Aí, controle. Goleiro, mas foi um chute tão potente que o goleiro não teve tempo nem de reagir. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro Você só ângulo. joga bem contra time grande. Acabaram de chorar aí na live que eu só joga bem contra time pequeno. Mano, vocês têm que se decidir, velho. Na verdade é que o cara joga bem contra qualquer time, não tem essa.
Boa jogada por aqui. Opa, eles já perderam a bola. Ó, que linda jogada. Ah, faltou o cara tocar direito. Bem a defesa. Banega. Ó, só no carrinho, mano. Carrinho também, eu tô perto de ganhar mais êxito. Tô acertando bastante carrinho. Corte feito. É, de vez em quando leva uns caras junto também, né? Duríssima. E ele já tem amarelo. Expulso. Expulso, falei, mano. Eu falei, velho. Ficar ligeiro pra não ser expulso. 28 minutos. Ah, que nojo, cara. Eu vacilei também. Vamos simular. O foda agora é contar com a simulação do segundo jogo. Porque esse jogo não é possível que a gente tenha perdido, né? Tava 2-0, cara. Não, 2-0. O problema é agora. Vai enfrentar o Bayern, que é o ex-clube. Queria jogar, não vou poder. Legal. Zizal muito indisciplinado aqui, cara. Tá igual o Neymar, velho. Vai fazer a live de Ultimate Team? Mano, eu fiz algumas aí, mas... eu não tô jogando quase Ultimate Team pra variar, né? Como sempre. Muita queda e me desanima jogar. Você tá jogando e de repente o bagulho cai. Do nada, desconecta. E aí já dá raiva, já para de jogar. Você é o rei do FIFA, o que acha dessa coisa? O que você acha dessa... como é? Rei do FIFA, o que você acha dessa hashtag? Ah, acho que não tem essa não, cara, de rei do FIFA não, velho. Se fosse rei do modo carreira, eu até concordava. Vamos lá, torcer pra não perder. Os caras tá com Martial, Miller. Sacou? É um time bem diferente. Tem o Lukaku. É, já começamos deliciosamente ali, ó. Apesar que o time do Bayern tá bom também, né? Os caras ganharam Champions aí recentemente, né? Ah, empatamos, olha lá, escalante. Tá bom, pelo menos não perdemos. Zizal é o novo Adriano. O Adriano chinês, eu falei numa live lá que era o novo imperador, cara. Chegou pra ser o novo imperador de Milão aí, ó. Tá bom, cara, pelo menos não perdemos. Estamos em primeiro no grupo, é só ganhar do Sunfresh Hiroshima. Ou empatar, já estamos dentro. Um empate, já estamos dentro. Que achou do Kazin no Corinthians? Lucas Chuang. Primeira pergunta, quem é Kazin? Essa é a primeira pergunta que você tem que se fazer, velho. Vamos deixar os caras jogar de uniforme deles, né? Vamos jogar de branco aqui. Jogo da fase de... você acha que o Liverpool pode voltar a ser um time gigante? Qualquer time pode voltar. Depende de quem comanda, né? Quem tá por trás. Se os caras fizerem um bom trabalho, obviamente tem chance, né? Assim como o campeonato italiano. Os times italianos, né, ultimamente estão embaixo, né? Mas sempre tem a chance de voltar, né, cara? Faltando um Zizal na Inter de Milão. É isso que tá faltando. Fala aí, Igor Azzolini. Salve, cara. Nossa, que domínio. Candreva. Osdoé. Ah, nem apertei nada, tá ligado? De ataque. Rapaz, esse cara é do outro time, viu? Só pra você saber. Opa, eles já perderam a bola. Anderson Lopes. Lá vai terminar que horas? Corta a zaga. Eu acho que dá pra terminar esse torneio na live, cara. Eu acho, vamos ver. Shane. Ou talvez chegue pelo menos... se a gente for avançando também, né? Talvez pare na final, sei lá. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Ele não tá sozinho, não. Arriscou. Pegou no cara, mano. Bateu na defesa. Escanteio.
Shen. Mandou direto. Nossa, saiu de bosta, mano. Perdeu a posse de bola. Osdoé. Tá aí a Inter armando a jogada ofensiva. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando. O cara se enrolou pra depois tocar. Ah, mano. Estamos no comecinho. Ô, juizão. Pare, velho. Só que é quase um mundial de clubes, né, mano? Pega uns times japoneses aí na parada. Esse tipo de troca de passe só pode ser a ordem do técnico. Shen. Axé, jamais vou passar. O cara não ganha no corpo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Fala aí, Vitor Pro, beleza, mano? E o outro time pega a bola. Passe ruim, velho. Nossa, esse cara tá meio horrível. Lateral pro adversário. Bola aberta na lateral. Nessa dividida a bola sobrou. Dominei, mas não deu nem pra fazer nada ali. E o outro time já tá com a bola. Pressionar esses caras e fazer logo o gol. Começa, véio. Tudo de novo com o goleiro. O cara não sobe a marcação do time. Pegou a bola de volta. O cara é chato, hein? Esse cara é muito chato, mano. Olha isso. Pra passar a frente no placar. Para de brincar, né, mano? Para de brincar. Nervoso ali na hora da finalização, né? Impressionante. Que categoria, né? Mostrou visão de jogo e tirou a bola do alcance do goleiro. O que acha dos times brasileiros terem jogadores licenciados? Não terem, né? Tá licenciado os times, mas o jogador tá agora nada. É. Zoado, né, cara? A gente não sabe até hoje o problema, qual é a real... O real motivo, né? Falaram que ia sair, mas não tem data, não tem nada. Já estamos em 2017 e nada, né? Não tá muito com o cara que vai rolar. Bateu pro gol e a bola não entrou, Caio. Tá difícil de chegar ao gol de empate. Vai ficar difícil mesmo se o time continuar finalizando de qualquer jeito, Thiago. Montoya. Que devolução, hein? Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele bateu pro gol. Bateu colocado e bateu. Pega nós aí, mano. Gol! Pega nós aí, rapaz. Mais um gol dele. Zagueirão não entendeu nada. Ó, o cara andando pra trás, que bagulho estranho, ó. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Fala aí, Gabriel Silva. Ainda não somos capitão do negócio, cara. 150 gols na carreira, Zizal. Vê que os caras podiam deixar você capitão pelo menos nessa copinha, né, mano? Pra levantar a tacinha ali, né? Já seria legal já. Perdeu a posse de bola.
Shen. Perisic. Ah, como assim, mano? Passa, puta avenida pra cima, o cara joga em cima da marcação. Nessa dividida a bola sobrou. E ele se manda pro ataque com a bola. A ah, quase. A jogada foi bem tramada, cara. Fala aí, Kevin's Play, beleza, mano? Dividida forte, perdeu equilíbrio. Estão jantando, cara, ali eles não dão nada. O jogador da Inter fez falta mesmo, tá certo, professor, foi falta. Shen. O time vai sobrando, né? Até porque se não ganhar de um time japonês, meu Deus do céu, né? Acho que até o FIFA 18 vira capitão? Eu creio que sim, cara. Eu acho que tá perto essa braçadeira aí, mano. O cara não foi, não. Perdeu a bola nessa dividida. Tá louco pra ser expulso de novo, hein? Zizar é bad boy, né, velho? Cara, moleque é ousado. Caindo sozinho ali, né? Fala aí, Ivan Apolinário. Beleza, velho? Ótima leitura de jogo da defesa. O lance pode ser. Que bolão, só devolve. Se caprichar. Ah. Era aquele hat-trick. Tem um jogador ali preparado pra entrar, Caio. Vai ser bom pro time ganhar um jogador descansado, Thiago. Ah, pra que inventar, mano? Toca fácil, cara. Direto pro gol. A zaga faz o corte. A bola bate no jogador da defesa. Escanteio. Ele afasta a bola pela linha de fundo, escanteio. Vamos lá, pessoal. 100 likes, eu acredito, hein? 94 já. Ó, que ajeitada essa que eu gosto, hein? Que pecado essa bola não ser gol, velho. Ah, pelo mano. Esse pai ia contar até gol de voleio, porque a bola tava pingando. O juiz para o jogo é falta. Ah, cara. Duas na trave já, velho. Vamos no chão, no chão, no chão. Tá sem marcação e ele vai. Ficar uns long shot cabuloso aqui. A defesa apareceu bem. Mas não com essa força, né? Ah. O árbitro. Falta marcada contra a Inter. Sabia que ele ia atravessar a bola ali, mas não deu tempo. 15 minutos jogados, faltam 30. Queria dar uns carrinhos aqui, mas tô com medo de ser expulso e ficar fora do mata-mata. Então melhor não arriscar, não. Thiagão, ele não é louco de tirar o craque do time, né? Vamos ver, assim que a bola sair a gente descobre. Perdeu a bola nessa dividida. Desarme feito. O Todinho tá tomando Zizal, eu ia falar. Aê, mano. Cobre esse lateral direito, coisa feia. Aê, deixa quieto, velho. A Inter tem um lateral pra bater por ali. É muito passe e nenhuma objetividade. Cara, não passa. Bateu! Bateu! Ah, chute mascado, mano. Saiu a notícia. Adoro seus vídeos, Vitor Pro. Valeu, mano. Nós, cara. Caveira de chegar, manda lá. Manda salve. Máscara BR. E o seu corretor de celular. O treinador não desistiu do jogo e mexeu no time. Prozovic. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo.
Até onde ele passe era bom ali, mano. Vamos, entrega aí, filhão. Ah. O relógio tá marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E tem gente esperando para entrar no jogo. Tá só aguardando a autorização do árbitro. O cara não se mexe. O toque também não foi bom. Tá aí a Inter armando a jogada ofensiva. Não, bate pro gol. E dava pra ter batido melhor do que isso na bola, né? Zizal, quando aposentar, vai vender todinho com um pastel de flango. É, Zizal, quando aposentar, vai estar rico, rapaz. Já tá rico, né? O cara tá valendo mais de 106 milhões aí já. Vamos ficar de olho nesse ataque. Zagueirão chegou e disse aqui não. Seria da hora até pra pedir aumento de salário, né? Apesar do salário não valer de nada, né? Seria da hora. Ele mostra bom controle. Mas não tem, né? Cruzamento feito. Parece que não pensa nessas coisas. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Bom, não tem ninguém, velho. Só dá um bicão, goleirão. Já demorou já. Esse cara nem esfria, não. A bola bateu no jogador e saiu. Tem lateral. Faltou capricho, perderam a bola. Logo mais vai ter substituição por aqui. Assim que o árbitro autorizar, a troca vai ser efetuada. Se tivesse liga chinesa nesse FIFA seria interessante, né, cara? Apesar que o cara, quando tá velho, dificilmente eu acho que ele vai ficar muito ruim a ponto de times pequenos chamarem, né? Porque seria da hora encerrar na China, né? Mas não vai ter essa chance. E também acho que mesmo que tivesse a liga, não ia aparecer time. A defesa tava ligada, levou a melhor. Mas que seria foda, seria. Que belo chute! Olha os caras, rapaz! Vai pensando. A gente não tomou gol do Atlético de Madrid, tomou do time japonês aí. Quem diria? Vou te falar a verdade. Se eles conseguirem buscar esse empate nos últimos minutos. O cara querendo engrossar, mano. Vai merecer uma estátua, Thiago. Osdoé. Dividida e a bola tá solta. E vem o lateral por aí, depois do desarme. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. João Mário. Brozovic. Ganhou a dividida. Não, vamos que dá pra fazer o hat-trick, hein? A Inter vindo pro campo de ataque. Ah, demorei. Esses carrinhos dão medo, velho. Apareceu bem pra fazer o corte ali no meio. Boa interceptação, a bola trocou de dono. Ah, para, velho. Três na trave, só num jogo, mano. Ah, dá pra trazer bola também quando acerta três na trave e não ganha bola também? Meu Deus, cara. Pô, três na trave. Goku fez o gol. Os caras estão eliminados. Fizeram nenhum ponto. Mostrou toda a sua categoria no jogo de hoje, sem dificuldade. Era pra fazer três, cara. Só trave, mano. Trave. Handanovic não aposentou, não, cara. Bom, vamos catar o Barcelona, hein?
A gente eliminou o Barcelona na Champions, né? A gente não deixou eles passarem para a fase de mata-mata, né? E foi justamente quando eu fui expulso. E aí fiquei de fora das oitavas quando a gente perdeu. Liverpool e Bayern do lado de lá. Perdi alguma coisa, Cibele Cristine? Perdeu muita coisa. Uma hora e meia só. Aliás, uma hora e meia nada, muito mais que uma hora e meia. Bom, Barcelona vai jogar com esse uniforme bizarro aqui. Nossa, olha o goleiro que os caras atacam, velho. Olha o time que os caras atacam, na verdade. Olha os níveis dos malucos, mano. Um tal de Merline, Erkin. Nossa, mano. Aí tá pedindo pra perder. Tudo bem que o Barcelona também deve estar meio desfalcado, né? Meu Deus do céu. Olha o pênalti no treino. Aí chega na realidade, apesar que aqui não tem goleiro também, né? Fala aí, Yuri Gabriel. Salve, cara. E aí, Estádio de estão Las mortos Artes. quatro melhores times do campeonato, Caio. Tá chegando a hora, falta um passinho para a final. Hora de manter os nervos no lugar. Vai até que horas? Acho que vai rolar mais Só essa e mais uma um partida. pouquinho de Se a gente cair na Copa, vai ser só essa. Barcelona e Inter de Milão. E tem muito título europeu em campo hoje nesse clássico, Thiagão. Tomara que o jogo hoje esteja à altura dessa tradição. Vamos lá. Vamos ver como vem os caras. Tô vendo o Soares ali, ó. Bola, Barcelona Tem o tá Soares e tem o perigo. Denis Soares, né? Tem o Luiz e o Denis. É, um time também que não deve ser titular totalmente, não. Porque nessa Copa geralmente os caras revezam muito. Deve ter uma base titular, mas tem bastante reserva também. Shen. E ele se manda pro ataque com a bola. Achei Cruzamento que o cruzamento ia no limpinho. esquema. Pegou mal demais na bola. Não quis se Fala aí, arriscar. Vini BR! Pedro Marques! Shen. Ó, Ele não tá Vizal tá sozinho. fortão, hein? Um domínio já derrubou o cara. Chance maravilhosa. Se eu Chega o consigo fim da puxar, velho. defesa. Ele girou diferente do que eu esperava. Ficar ligeiro pra não tomar outro Vai cartão. Se eu bater o tomar o lateral amarelo, direito acho que da eu fico ponta. suspenso. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Dá pra Sérgio ganhar, cara. Busquets. Vacilei, essa bola era pra eu Mas chegar muita ali. paciência para tocar a bola no Olha ataque, hein? que o cara deu o toco, E tinha que tem ter chegado. Barcelona no ataque. Passou pelo marcador. Montoya. Uma falta que é quase um Pra pênalti. que isso, aliás? Era o Candreva. É, não vai ter conversa com esse árbitro, Fala aí, Thiagão. Diniz, Já deu beleza, amarelo mano? logo no começo do jogo. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo. Falta. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. Olha a chance. A bola subiu Palência. demais e acabou saindo por cima. Shen. Özdoğer. Desarme feito. Achei que ele ia dar falta ali. Recebeu e já Ah, é passou um de time bem volta. diferente. O Vitor Andrade tá no Barcelona. Esse cara é bem promissor no FIFA, mano. E lá vem Barcelona. A defesa apareceu bem. Özdoğer.
Marcação inteligente do Barcelona, a bola é deles. Bola é um time bem distante do time titular também, o Barcelona. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Cruzamento ruim, a defesa não teve problema. Corte bem feito pra defesa. E pensar que já tomei gol desse tal de Palência. Já participou de algum evento? Eu fui na BGS em 2014 e teve dois eventos que eu fui fora BGS. Teve um aqui mesmo, dois na verdade em Sorocaba aqui, fora BGS. Eu não lembro se era Anime Arts ou Game Arts que eu fui e o outro eu não lembro o nome. O time toca a bola com paciência. Tabelinha com o Candreva, hein? Olha que chute lixo, mano. O cara chuta de qualquer jeito, velho. Desanimador demais aí. O cara nem se ajeita nada. Borja Lopes. Sócrates. Saiu 1-2. Não, velho. Tem que rachar, cara. Vamos lá. Bloqueio. Fala aí, Luca Gouveia. O que esperar do Corinthians com esse elenco? Série B. É isso que tem pra esperar, velho. Vamos cabecear pro gol aí, velho. Ah, que vacilo, mano. Soares. Tentou abrir o jogo. Ganha a dividida. Eu já meti gol chutando torto assim. Meti gol chutando no ângulo. Não, também já fiz, cara. Mas é bizarrão, né, cara? Mas faço o cara tentar se ajeitar melhor ali, né? Escanteio mal batido. Vamos. Perderam a posse de bola. Vamos, velho. Bolão, hein? Falta alguém acompanhar no meio. Ah, se eu perder na corrida pra esse cara aqui, eu paro, velho. Vamos ficar de olho. Ó, o cara agarrando aí, Juizão. Rapaz. Nossa, meu cara tinha ficado muito deitado, parceiro do céu. O cara tinha ficado estirado. Parecia o Boateng, velho. Se liga. Igualzinho o Boateng desligando. Olha isso. Do cara ainda até que foi melhor, ó. Foda que a bola esticou demais, mano. Se eu consigo dar um toquinho aqui, ó, o cara faz pênalti. Arremesso lateral pra Inter bater. O cara fazia pênalti, velho. Não quer dizer que ia sair gol também, porque o que eu tô perdendo de pênalti não é brincadeira, não. É muito passe e nenhuma objetividade. Começar a bater no meio o pênalti, é o jeito. A Inter tem um lateral pra bater por ali. Shane. Montoya. Osdoé. Murillo. O time toca a bola, não se precipita. Ah, João Mário, meu Deus. Opa, ele toca direito, aliás, nem é o João Mário. O João Mário nem tá jogando. E tem Barcelona no ataque. O time sai jogando com calma, passando a bola. Ele pediu ajuda e recebeu. Opa, eles já perderam a bola. O juiz indica que mais isso, 3 cara. Minutos de jogo. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Bola enfiada com categoria. Bola de graça para a defesa.
Pelo menos a zaga não é tão reserva, tirando o goleiro ali, que é horroroso, né? Apareceu no primeiro tempo, Caio, tá tudo igual. Até porque os times se estudam demais até aqui, Thiagão. Quem tiver menos medo de arriscar depois do intervalo, tirando o volante... Tirando o goleiro ali, o resto tá bom. Que esperar do elenco do Palmeiras? Título, né, cara? Ó, agora sim, João Mário, velho. E Brozovic também. Agora dá um gás, hein? Caio Ribeiro, o que você espera deste segundo tempo? Vamos parar de zoar aí, vamos ganhar esse jogo. Jogo melhor, Thiagão. Não dá pra ser pior do que foi o primeiro tempo. Essa cada pedrada também que eu vou te falar. Tá aí a Inter vindo pro campo de ataque. Sérgio Busquets. Soares. Já tem gente na arquibancada pedindo fim do jogo. Tá duro de aguentar essa chatice, Caio. Às vezes o futebol tem disso mesmo, viu, Thiagão? Os dois times acabam se anulando completamente. Boa. Podia ser um jogo muito mais movimentado do que foi até agora. O negócio é fazer um gol aqui e pedir substituição, porque se passar pra final, talvez eu chegue meio cansado, hein? Boa tabela, hein? Ah, tinha que ter esperado mais. Eu ia passar no meio da zaga. Marloni ganha o prêmio Puskas. Eu acho que vai ganhar, cara. Não que seja merecido, mas eu acho que vai ganhar. Por ser voto popular, né? Foi pro Bayern de Munique. Ele saiu do Tottenham Hotspur. Thiagão, liguei pras minhas fontes, liguei pra treinador, pra dirigente, pra empresário. Ninguém quer falar. Ah, não! Di Gennaro é o goleiro. Amanhã tem live, deve rolar no mesmo horário, cara. 4 horas começando. Começou 4h30 essa aqui, né? 4h30, 4h40. E a torcida agora. Olha o juizão. Cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. Mano, tá calor pra caramba, velho. Você é louco. Candreva. Vamos, vamos. Tá, não consigo passar, tô travado. Uma interceptação na hora certa, a pressão era grande. Cara, não tem paciência, mano. Pra tocar. Pra criar a jogada ali. Na hora que eu tô passando, o cara já perdeu a bola. E parece que tem substituição vindo assim que a bola parar. O jogo tava precisando de uma substituição mesmo, Thiagão. Vamos ver se vai dar certo. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. O jogo tá muito aberto, cara. Quem fizer praticamente ganha, porque não tá acontecendo nada. E o outro time já tá com a posse de bola. Aí ele Olha esse domínio, mano. Corte feito. Saiu a bola, é lateral pro Barça. Olha esse domínio, cara. Soares tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Perdeu a bola nessa. Barcelona, partida. Mesmo com o time reserva, é chato, né? E assim que a bola parar, vai ter substituição. E vai mudar um pouquinho o jeitão de jogar. André Gomes. Eles fazem a bola correr. Não, não faz pênalti, velho. Só isso que eu peço. Direto pro gol. Nossa. Teimoso persiste no placar. Nossa, por que você não joga na câmera profissional? Porque é muito difícil, cara. A imagem fica bonita, mas é muito complicado. Você não tem noção do jogo. Brozovic. Ele é atacante esquerdo. Vamos lá, velho. Quem sabe agora? Vamos, Rico. Vem fechando, filhão. Ah, mano, vem perto. Onde você vai, cara? Caramba, velho. O cara tem que ir fechando pra dentro da área. O cara vai pra linha de fundo. Pra quê? Shane, tem companheiro pedindo a bola.
Aí ia cruzar, não saiu. A bola sai em escanteio, chance boa de pular à frente no placar. Essa era boa, velho. Vamos, vamos. Shane. Olha o contra-ataque, o Neymar entrou, velho. Nossa, o cara já deu sem bola ali pra matar o contra-ataque mesmo. Chegou firme a defesa. Todos ao ataque, é aí que a gente perde, cara. É aí que a gente perde o jogo. O professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Neymar, esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. João Mário. Não é agora, hein? Ah, na ele ponta, velho. Certo na hora exata para fazer o corte. Ah, mano. Olha o goleirão. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Levantou a cabeça e passou muito bem. O passe bateu. Ó, Murilo no ataque já. O time tá tentando de tudo pra tomar frente. Vamos lá, cara. Aqui não tem prorrogação, é pênalti direto, só lembrando, né? E aí que o negócio complica. Apesar que eu tenho que marcar uma disputa de pênaltis pra ganhar isso também, né? O difícil é marcar. Bora, bora. Faltam 5 minutos e por enquanto tudo igual. Tá aí a Inter vindo pro campo de ataque. Bolão, cara, bolão. Vamos, bateu boa. Defesaço. Macip. Vamos lá, velho. É escanteio e é melhor cobrar rápido, hein? Todo mundo respira, aliviado. Se for para as penalidades, chuta no meio que o goleiro não vai catar, pode confiar. É, tá foda de bater pênalti, cara. Aparece o goleirão para cortar. Vamos, apertou. Deu um escanteio, pelo menos, alguma coisa aí, velho. Faz o cara chutar para fora. Não tem jogo ainda, mano. Veltman. Shane. Já ia chutar, velho. Tá dali eu não sei não se não ia. Ah, olha essa zaga aberta aí, ó. Tem que matar todos contra-ataque, porque... Tem como. E tem Barcelona no ataque. Zaga é um regaço. O cara abre o time inteiro, né? Sergi Roberto. Cruzamento. Vamos, tira daí, velho. Nossa, o cara chega de joelhada no maluco. Bom, essa era uma boa bola. Pra que isso? Pra acabar o jogo, né? Olha lá. Era uma jogada interessante aquela ali. Não sei se ia dar certo, mas enfim. Pra acabar o jogo, cara, deu essa falta, hein? Vamos lá. João Mário tá de capitão. Modo carreira do PES nem da graça. Já o do FIFA é muito foda. Ó, MC Livinho ali se preparando, né? Jogo feio, não aconteceu muita coisa. Vamos lá. Tá na mão dos caras. A responsa de abrir a decisão por pênaltis vai ser deste homem. Quero ver. Vamos lá, Brozovic. Vamos lá, partiu o pé direito. Boa, garoto. Boa, velho. Vamos lá, Ambrose. Ele versus o goleirão bizarro. Vamos lá, goleirão. Pô, cara, catou, velho. Goleirão da base aí, acho que veio, sei lá de onde o cara surgiu. Vamos lá, cara, é nóis, hein. Nem sei quem é esse cara. Pé direito. Boa, só rolou, hein. Veltman. Boa, cara. Vamos lá, velho. Vamos lá, goleirão. É você, parceiro. Tá bom, catou uma já. Vamos lá, pé direito.
Nós, é nós. Goleirão catar outro, acabou. Vamos lá, Sérgio Roberto. João Mário, eu não quero que venha pra mim, cara, essa responsabilidade, só isso. Apesar que eu preciso marcar pra ganhar extra, né? Vamos lá, João Mário. Pé direito, boa, só meio também, né? O cara tá chutando pouco no meio, né? Vamos lá, menino Ney, aquela chuteira deliciosa. Ó, cheio de graça, né? Ih, rapaz, ó, o goleirão quase voltou. Não sou eu que vou bater, não. Eu não tô nem entre os cinco, pra ver como o cara cobra bem. Vamos lá, pra fazer acabar. Tá lá, mano. Consigo chegar aqui na zoeira também? Ó, fui carregar o cara lá, velho. Tamo na final, parceiro. Boa. Vocês veem que o time tá confiando no Zizal. O cara não tá nem na lista dos cinco primeiros, velho. E com um monte de nego reserva no time, né? Um monte de nego que eu nunca tinha visto. Você vê como o cara tá com moral pra bater pênalti. O importante é que passamos. O negócio é chutar no meio, cara. Ó, vou pegar o Liverpool. Vamos pegar o time do Liverpool. Mas só faltar simular a final, né? Aí daria gosto de ver, hein? Nem cheguei a cobrar, mano. Vamos lá, tamo na final. Vamos tentar sugar esse título aí. Deixa eu ver se eu sou artilheiro do campeonato aqui. Ah, como que não, né? Tô empatado com os caras ali, né? O negócio é fazer um aqui pra distanciar e ser isolado, artilheiro. Pegar o time do Liverpool. Banega, Lafon, agora é o time titular. Agora não tem brincadeira, não. A brincadeira acabou. Fala, vamos lá. Aqui é Thiago Leifert, ao lado de Caio. Zizal maior que Hunter, hein? Ah, mas isso aí ninguém tem dúvida também, né, cara? Hoje temos dois gigantes. Liverpool contra Internacional. Caio Ribeiro, alguma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Tá lá, vamos pular isso aqui, ó, o Firmino aí, ó. Que eu tô em cima do muro, Thiagão, mas Deus. Muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você tá em cima do muro. Vamos lá. Os caras vêm de time titular também, cabuloso o time do Liverpool, hein? Mané. Confira na sua tela o time do Liverpool. Tielemans. O time está escalado e armado no 4-3-3. Boa, pontas abertos, Caio. Com três na frente, claro que o time não entra pra empatar. Vampiro, sem cagada, hein, velho? Primeira linha de defesa. Não adianta. Por mais que fale sem cagada, é o Perisic, né, velho? O time chega organizado no 4-5-1 ofensivo, esquema popular nos últimos anos, né? Muito usado pelo Chosen One, Mourinho. Ele foi campeão europeu com a Inter jogando desse jeito. Era o Milito enfiado e o Eto'o, Snyder e Pandev chegando por trás. Nessa dividida a bola sobrou. Bolão, hein? Tá sem marcação e ele vai avançando. Bolão, hein? Que chute estranho, velho. Se pá, dava pra levar, mas fiquei com medo do cara fazer um sanduíche ali, ó. Olha, mas passou perto, hein? E se liga nessa fera aqui, ó. Tem tudo pra ser o destaque de hoje. Ele é o artilheiro do campeonato com 3 gols e tá numa fase excepcional. Vamos, já põe pra correr então, vai. O adversário vai tentar se esforçar pra neutralizar. Põe pra correr que ali não segura. A jogada poderia ser. Não era bem isso, era um elástico ali que eu tentei. Vai fazer o arremesso ali na frente. João Mário. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. Mandou pra área. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Que isso, mano? Apesar que não foi tão ruim, mas. Chute estranho. E a falta tá marcada, é mão na bola. No FIFA 18 vai ser o Zizal Júnior. Rei do modo carreira. Não sei não, cara. Tivesse Game Face, né? Seria uma beleza. É só a
Lance lateral para Inter bater. Aqui no cara nem espera, mano. No Murilo também nunca viu um zagueiro tão ofensivo como esse cara, velho. O cara tá toda hora lá, mano. E ele se manda pro ataque com a bola. Fica ligeiro com o Mané, cara. Nossa, cara, chegaram pesado no maluco. E a bola sai pela lateral após o desarme. Dá aquele talento na saída, sim, de bola aqui, né? Vanega. Vamos lá, Perisic. Acerta uma, velho. Lindo lance. Como que não chega, velho? Ah! Nossa, como que aquele passe do Perisic não chega, cara? Vanega. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Tabela bem feita. E já tem gente pra ajudar. Ah, João Mário, eu pedindo fora da área, parceiro. Louco, como assim sem ângulo o cara quer arriscar, velho? Às vezes o cara tá em condição e o cara não chuta. Eu ia pegar de frente pra bater colocado ali. Mate. Roberto Firmino. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Vamos lá, cara. Vamos fechar essa live com título. Ó, tem o Eriksen também no time. Tá livre ali na ponta pra cruzar. Jogou dentro da área. Aparece bem a defesa pra cruzar. Vamos, velho. E aí é lateral que o Liverpool já vai bater. Safadão é formiga perto do Zizal. Esse tipo de troca de vamos, vamos, marcação, pode cara. Pode dar mole não, velho. Olha que boa chance. Demorei pra fechar. Ah não, essa sobrada. Escanteio pra bater, oportunidade. Lafon tá bem no gol, cara. Handanovic vai ser aposentado forçadamente aí. Que não deve jogar não nessa temporada aí. Boa, goleirão. Boa defesa, vamos, filhão. Vamos, vamos. Banega. A jogada era boa, cara. A ideia do Banega era muito boa ali, velho. Vamos acelerar, velho. Botar velocidade aí, cara. Só faz, Banega. Só faz, filhão. Que assistência, hein, cara. Do jeito que começou o campeonato, hein. Olha os paranauê do Zizal ali, ó. Do jeito que começou o campeonato, com uma assistência pro Banega. De novo. Onde passou esse toque, mano? Linda. Tô falando que o Banega tá jogando bem, cara. Ele tá voando, velho. Não é mais aquele Banega, não. E o controle tá desligando. Isso aí já é normal, né? Não é mais aquele Banega que enterrava o time não, velho. O cara metendo uns paranauê ali, ó. Mané. Savic. Vamos lá, cara. Caminhamos bem. Tem que ficar ligeiro, né? Olha o cruzamento. Ai, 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 ai. Goleirão, encaixa isso aí, velho. Ah, pra que isso, cara? Roberto Firmino. Ele errou. Mano, o que o goleiro tem na cabeça, velho? Tamo ganhando o jogo, o cara faz isso. Oh, que cara louco. Não, o Firmino também nem tá de sacanagem quase, ó. Sem goleiro, velho. O cara que erra um gol desse aí tem que perder o jogo mesmo. Goleiro, Caio, meu Deus, goleirão, não dá dessa não. Demais, perdeu uma chance dessa pra empatar o jogo. O cara tá cracudão mesmo. Pode ter custado o resultado. Mané. Klein.
Boa, Banega. Isso aí, garoto. Parceria com o Banega tá forte, hein, mano. Tá aí a Inter vindo pro campo de ataque. Ah, pegou no cara, velho. A defesa vai se posicionando pra esperar o escanteio. Puta merda, mano. Bloqueio infinito, né? Tem bastante jogo ainda. 3 minutos. Ah, cara. João Mário. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando. Olha o gol pintando. Linda, cara. Milagre do goleiro. Que linda defesa. Eu pedi essa bola, mas tinha um cara na frente. Foi ele que chutou. Escanteio para Inter de Milão. Ah, que isso, mano. Boa chegada da zaga. Bola de volta no goleiro, o jogo não flui. É nóis, tá valendo. Ai, Banega, faz esse gol, cara. Pô, ali selava o jogo. Acabava, não precisava nem de segundo tempo. Pô, Zizal numa raça ali pra ganhar a bola. Banega vacilou, cara. Depois do Zizal Júnior vai ser o Zizalzinho Júnior. Ah, cara, vamos lá, velho. Matar esse jogo logo, mano. Pô, os caras arrumam um gol aí, o negócio complica. Dividida e a bola tá solta. Mané. Veltman. Montoya. Banega. E a defesa acabou com a festa. Mate. Matip. Klein. Devolveu rapidinho. Tentar roubar uma aqui, cara. Roberto Firmino. Foda que o Banega não marca, mano. Ele fica olhando só. Só porque eu falei, cara, deu um bote ali. Zizal Neto. Salve, Bivini BR. É nóis aí, Gizão. E a bola acabou batendo em alguém ali. Lateral. Calma, capricha esse lateral. Perdeu a bola. E parece que tem substituição vindo assim que a bola parar. O jogo tava precisando de uma substituição mesmo. Thiagão, vamos ver se vai dar certo. Aí sim. Ô, Banega, você de novo, velho. Banega fez uma, já também perdeu umas duas aí, cara. Fazer essa marcação pressão, não pode deixar jogar não, mano. O tempo tá passando. Os caras que tem que correr atrás aí do placar, a gente tá ganhando. Deixa eu tocar até amanhã aí. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Ah. O que é nóis? Banega. Vai pintar ataque perigoso. Corte feito. É só arremesso lateral para ir. Zizal é melhor que o Liverpool todo. Substituição a caminho no Liverpool. Exagerou também um pouco, né? Só um pouquinho. Perdeu a bola nessa dividida. O time do Liverpool tá monstrão, cara. Renato Sanches, Eriksen, Mané. Tem uns caras aí, velho. Chegou a marcação firme. Lateral. Fala aí, Igor, beleza, cara? Eriksen. Mas quanta paciência pra tocar. Ai, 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 ai. Esse goleirão ainda não tá passando aquela confiança. Ele é meio loucão, velho. Banega linda, devolução. Ganhou a dividida. Tem que cortar pra cima. Banega. Tá aí a Inter armando a jogada ofensiva. Raul Doev. É só acertar uma jogada, cara. E
Tem um jogador ali preparado para entrar, Caio. Vai ser bom pro time ganhar um jogador descansado, Thiago. Não passei. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Condópia. Eles tocam a bola. Esperam o melhor momento para dar o bote. Bateu pro gol. Pegou na defesa. Só bloqueio, mano. A defesa apareceu bem. Shen. Ganha de medida. E já tem gente ali no lateral esperando uma substituição, Caio. Ele tá só esperando o jogo parar para poder entrar em campo. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Ah, não, no pé, né, cara? Aí você mata eu, velho. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Corte feito. Nossa, João Mário. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil. Não tirou. Boa. O jogo tá aberto, tá 1-0, mas se os caras arrumar um gol aí, mano. De habilidade pra passar pelo principalmente marcador. Depois dos 80, né? Vai ter troca já já. Quem será que vai sair, Caio? O sonho pode ir por água abaixo. Olha essa canelada do Rico. Ai, ai, ai. Fala aí, Portal Games. Vamos. Vamos, vamos que não tem mais ninguém, Zizal. Mano, é fazer e acabar. Mano, o cara tá amarrado, velho. Como assim? Mano, a jogada não acabou ainda. Ah, agora acabou. Mano, como o cara tá tão lento, velho? Meu Deus. Por mais que ele esteja cansado, cara. Não tinha ninguém, cara. Ah, não acredito, velho. E assim que a bola parar, vai ter substituição. E vai mudar um pouquinho o jeitão de jogar. Aí os caras arrumam um gol lá. O negócio complica. Olha a cagada do domínio. Não tem mais arranque, o negócio é esperar. Ia tocar embaixo, não deu nem pra tocar. O cara faleceu, só tá em campo aí, mas morreu já. O Liverpool tá atrás no placar, vai perdendo por um gol de diferença. Acabou o gás aí. O cara parecia um velho correndo ali. O cara morreu, mano. Mas e a raça? A raça não para. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Ah, mas para. Para de tocar pra tocar. Para de tocar pra esse Banega, mano. O cara não chega em uma, velho. Fez o gol, mas depois também mais nada. Fui fominha agora. Puta que bosta. Acabou, é caneco. É caneco de qualquer jeito. Já dava pra ter feito ali, vacilei, mano. Olha lá, ó. Banega, ganhando o título com o gol do Banega. Aí sim. É, tem que pegar a bengala mesmo pra ajudar o cara que tá foda. Mano, eu tenho uma teoria que quem fica perto do capitão é o cara que tá mais perto de ser capitão. Eu não sei se é real isso aí ou não, não tem nada a ver. Mas só tem um cara, tem o capitão e a gente tá tipo na frente do capitão, velho. Eu tô achando que a gente tá muito perto dessa abraçadeira aí. A torcida também ficou pra assistir esse grande momento. E aí estão os jogadores. É sempre bom conquistar um título. A gente ganhou o bicampeonato dessa Copa aí, né? Porque na temporada passada a gente levou também. Abraçando, posando pra foto. Olha aí que bonita a imagem. Grande Mariano aí. Só quem tá ligado já sabe da piada. E aí, depois de tanta bagunça, chegou a hora de posar pra foto. E vai sair em todos os sites, nos jornais de amanhã. Rapaziada, fica parada aí, sua foto não vai ficar boa. Aí, ó. Posando pra foto agora. Esse é o FIFA que a gente gosta, cara. Olha lá, mano. O time é só caneco, rapaz. Assistência ali, ó. 8.4. Artilheiro da competição. É, os caras têm que sair pra eu ser capitão. Essa é a realidade.
Esses malucos tem que sair fora, velho. Se os caras sair fora, a gente vira capitão. Senão, vai ser impossível. Banega muito maior que o Paulo Roberto. Ah, isso aí não tem nem como, né, velho? Teoria loucaça, Vitor Guilherme. Vamos sonhar, né, cara? Meu Deus, deixa eu sonhar aí, velho. Cara, tem que me acordar pra realidade mesmo. Deixa eu sonhar que eu vou ser capitão um dia aí. 2 semanas de fora, velhos. Não sei nem quem é. Banega fez o gol e levantou a taça, mas ainda não me surpreende. Louco, cara ídolo aí, velho. Bom, essa partida aqui vai ficar pra próxima live, que é uma final também. Vou mostrar o elenco aqui pra ver se tem alguma coisa, novidade. Ó, Lafon é o goleiro. Montoya. Veltman, Murilho. Saudades de casa. Pode ir embora, Murilho. Pode ir lá, velho. Vai lá, eu apoio, cara. É um a menos pra ser capitão aqui. Pode ir embora. Ó, o outro que tá na lista de transferência que também tá na minha frente, eu acho que como capitão. Osdoev chegou depois de mim. O Escalante também. O João Mário também, se quiser ir embora aí, né? De repente, né? Seria legal. Banega. Karina Overal foi pra 80. Tem aquele algo a mais, já pode aposentar também. Perisic. 106 milhões, Isal, hein? Um dos melhores do mundo, cara. Vai segurando. Eu não fiz gol de perna esquerda na live, né? Se eu fizesse, teria 3 estrelas ali. Ó, esse outro maluco que eu nunca jogou um jogo, tá insatisfeito. Tem uns caras que eu nunca vi aqui, mano. Aposenta no final da temporada o Handanovic, ó. 37 anos também, né? Jovetic também é outro que nunca joga, tá querendo sair faz tempo. O André vai aposentar, felizmente. Esse Andreoli vai aposentar. Tem uns caras na lista de empréstimo. Ó, esse foi uma contratação. Cara interessante, mano. Ó, outro cara que foi contratado aqui. Esse cara que se machucou. O cara acabou de chegar, já se machuca, né, meu? Quem mais? Acho que só esses caras, por enquanto. O time tá muito recheado, mano. Outro que vai aposentar é esse Ambrosio, que nunca joga também. O Medel vai acabar o contrato em 11 meses. Espero que não renovem. O cara nem torce contra os malucos, né? O Erkin também. Esse Erkin é o Erkin mesmo. Eu achei que era outro Erkin. O cara vai aposentar, nunca joga também. Jogou um jogo ali, mas nunca participa. Nossa, esse goleiro tá pra aposentar faz uns 30 anos. 53 de overall, velho. Pode parar já, cara. E pior que ele jogou um jogo. Meu Deus. Meu Deus, 106 milhões, cara. É, o cara tá Pelé, né, mano? O cara é o Pelé da China. Artilharia da eliminatória asiática. Não sei se já acabou, mas a gente tá de artilheiro. Essa Copa a gente dividiu a artilharia ali com os caras, né? Mas ficamos em primeiro, de certa forma, junto com alguns ali na assistência e na artilharia. Zizal, acho que não ficou mais velho, nem vi. Não, tá com 24 ainda. Fala aí, Zé Filho Lima. Pessoal, vou mandar a rodada de salves aí. Quem estiver chegando agora, se puder deixar aquele joinha. A live ficará gravada. Amanhã, provavelmente, a live será nesse mesmo esquema. 4 horas da tarde, começando. Até umas 6 horas. Saiu 2 vídeos hoje no primeiro canal. A final da Copa da Bélgica. E um vídeo da série Eu Jogava, que é muito bacana também o jogo lá. É um jogo de PlayStation 1. Então vamos lá. Salve para o José Gabriel, Zé Filho Lima, que chegou no finalzinho. Rei do Modo Carreira, Nicolas Souza, Máscara BR, The Bird, Kevin's Play,
Marcelo Santos. Deixa eu ver quem mais. Vini BR, quem tiver na live já vai comentando aí. Máscara BR. Gustavo FTS. Pessoal que sempre tá presente aí. Kailan Ramos. Lucas Santos. Luca Gouveia. Thiago Reis. Thiago Reis, se eu não tiver enganado, tá desde o começo da live. Assim como o The Bird também. Portal Games. Sempre tá acompanhando. Gabriel Zueiro. Igor. Bom, por enquanto só tem esse. Scope, Player BR, não sei se ainda tá na live. Deixa eu dar uma atualizada aqui pra ver se tem mais alguma coisa. Lembrando que final de semana não temos live, pessoal. Sexta e sábado e domingo não tem live. Mas eu vou tentar colocar vídeo pelo menos no primeiro canal. Em alguns dias eu acho que eu vou colocar alguns vídeos, dois vídeos em modo carreira para dar uma adiantada. Porque a gente teve alguns dias sem vídeo aí. E eu preciso atualizar vocês aí. Rolou bastante coisa que vocês não viram ainda. Então acho que eu vou dar uma acelerada de leve aí. Salve para o Vitor Guilherme, Lucas Chuang, João Paulo, Alfeu Silva, Detonado Star, Flash Games, acho que eu já mandei, Keniel Trindade. E acho que é isso aí, cara. Não tô vendo mais nenhum nome diferente aqui. Guilherme Gamer BR, Irving Johnson. Bom, pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido a live aí. Conseguimos dois canecos, a Copa da Itália, Copa Nazionale e esse Invitational aqui que a gente ganhou de novo. E vamos ver o que a gente consegue na próxima live, essa copinha da Itália que a gente perdeu na temporada passada para a Lazio de 1 a 0. Beleza? Então é isso aí, é nóis, valeu, falou, fui! Tá calor pra cacete, velho.